Saudações, amigos. Missão Carcará. Hoje eu estou aqui em Betim, na Beco do Fagundes, uma área onde duas pessoas morreram no ano passado devido a deslizamentos de terra. Essa área aqui toda está condenada e uma parte ali de cima também foi dita pela Defesa Civil, pela Prefeitura, que tinha que ser desocupada para ser... Então teve uma ordem judicial na noite de ontem, até a noite de ontem vigorava, para ter a desapropriação e retirada de 27 famílias daqui. E na noite... né, isso mudou como liminar. Mas, até que isso acontecesse, as pessoas aqui estavam apavoradas. Arrancaram suas telhas, arrancaram as esquadrias das janelas, os batentes das portas, as portas, as fiações. Foram tirando tudo aqui. Isso aqui agora está vazio, um lugar meio fantasma. É, eu estava preparado para fazer a desapropriação. E cheguei aqui, a coisa mudou. Vou mostrar minha preparação, como é que foi. E você acompanha comigo. Veja aí. Começando o dia, vamos ver se é o horário para a gente iniciar o processo. Já estou pegando as coordenadas do local, o fotógrafo já está por lá, 16 quilômetros aqui, meia hora de direção até lá, estou levando a bateria extra, cabos, documentos, canivete, sacos plásticos, uma mochilinha pequena de ataque. Bota coturno, que eu já falei aqui como é que ela funciona, já mostrei ela aqui algumas vezes. Aí é uma reintegração de posse, pode ser que tenha confronto com a polícia militar. Essas pessoas, eu já fui lá, é um lugar em risco geológico, com as chuvas estão ocorrendo deslizamentos, já morreram duas pessoas no ano passado. As pessoas não só moram em lugares que ainda estão em risco, como voltaram para lugares que não podiam, os lugares foram demolidos, alguns foram reconstruídos. Então por isso eu espero chuva, pouco. Essa camisa aqui, essa agasalha permeável, tem um capuzinho aqui também. O meu boné também é um boné que pode molhar, ele seca rápido, a roupa seca rápida. A calça de trilha, nossa, calça de trilha também, que eu já mostrei, seca rápido também. E a bota lá do Ish, e vou estou colocando para teste depois, fazer um vídeo especificamente. Mochilinha com tudo, equipamento eletrônico ensacado. Veja aí. Mostrar aqui pra ele como é que... O que aconteceu? Ó, Dezio, estamos chegando aí, por que que não vai ter mais a desapropriação? Explica aí pra mim. Cara, quando eu fiquei sabendo, parece que o juiz soltou uma liminar aí, né, que adiou, né, que não vai ter, ela só foi adiada, né, por um momento agora. Então vamos lá mostrar como é que tá a situação das pessoas, é isso? Bora lá. É uma área de risco, ano passado a gente foi lá, morreram duas pessoas, vamos ver. Só como é que tudo foi removido, as telhas, as janelas, as portas, as pessoas em pânico o dia inteiro, arrancando as fiações, as partes das suas casas, com medo de que a polícia chegasse, que houvesse violência contra as crianças, os idosos, as 27 famílias que moram aqui. Você vê que em muitos lugares ainda ao mobiliário das pessoas, algumas coisas foram deixadas para trás. Hoje isso aqui está um lugar praticamente fantasma. Pouquíssimas pessoas, algumas agora estão voltando, mas ainda, como foi suspensa a liminar de desapropriação, vai ter uma nova reunião dia 12, muitos ainda não estão seguros para voltar e ter que depois sair tirando tudo novamente, né? Veja aqui como é que até as ligações de água foram removidos. Entendi. Tratando papel, né? Latia, né? Pra se viver, né? A vida tá meio difícil, ainda não sou aposentado ainda. Como é que é o nome completo do senhor, por favor? Eu chamo Avandi Ferreira da Costa. Avandi? É. Ferreira da Costa. Isso. Quantos anos? 64. 64. O senhor sempre morou aqui? Sempre aqui. É. Viveu, Teresópolis. Sou 40 anos. O senhor mora com quem aqui? Eu fico sozinho em Deus. Sozinho em Deus. Tem família, ninguém? A família é boa da lá, é conditado. Caso mulher de mulher, né?
O homem tem casa, não. Como é que o senhor tá fazendo aqui? O senhor não tem medo aí de descer o barranco? Ah, azeitar. Você já desceu, né? Eu desceu, tem que descer, cara, mas quem sabe é Deus, né? Preciso que você acha pra cair. E o senhor tá morando onde? Tá dormindo onde? Eu tô aqui, porque eu tô dormindo aqui ainda. É o último alto, eu dormindo aqui ainda. O senhor é no lugar mais baixo, né? Eu tô mais embaixo aqui, é. Se descer isso aqui, o senhor tá na reta. O senhor tem... O barranco tá tirando lá, certo? Vem aqui, tudo dá licença. Ô, gato, eu vou me achar. Aqui é a minha cama, né? A cama que a gente faz, a cama da minha vida. Mostra aí. Bora. Tá bem, tá. Mostra aí pra gente. Aqui é a cama do senhor. É a minha cama. Aqui é a minha caminha. O senhor vai ajeitando aí no cantinho. Ali é a Bíblia? É a Bíblia. Maravilha. Aí, senhor. E é essa daí que te dá força pro senhor? Deus. Pro senhor conseguir. O que mais? Conta mais aí, como é que é? Eu tinha dinheiro devagarzinho, né? Aí eu vejo pra onde que eu vou, né? Pra onde vai mandar eu. O senhor queria ir pra onde? Aí eu? Pra onde que mandar eu vou, mano. Eu tô ficando fora mesmo, mano. Depois que eu morri todo isso aqui, tudo completo mesmo, né? O que mais que tem aqui na casa do senhor? Aí, mas eu tinha aqui o animal, certo? Aham. Uhum. Vê que tá como... tudo. Tinha um animal aqui, ó. Vou pedir dois animais aqui na área também. Então, olha, eu não tenho dor. Aí, ó. É minha cidade. O senhor aproveita e junta todos os espaços pra fazer tudo, né? Não deixei pra fazer dinheiro, né? Uhum. É Deus mesmo. E aí, como é que o senhor tá fazendo? O senhor ficou com medo do pessoal vir mandar todo mundo embora hoje? Porque teve. Aí, terra, papai, né? Hoje é o último dia, sendo ligado. É. É o último dia pra pessoa ter que sair fora, né? E... Eu tô acabando de tirar uns negocinhos aqui e tal, vou vender ali. O senhor tá deixando tudo pronto pra se precisar, o senhor já vai embora. É, já vai passar de fora. O senhor o senhor acha que a comunidade ainda dá pra conversar, ainda dá tempo, ou o senhor acha que aqui não tem mais jeito? Pô, é que sabe isso, né? Eles que sabem. É só você vai falar, eu não sei porque eu vou para o viaduto. Mas é o que o gato tá salvando, mas se for levar para o viaduto, meu filho, todo mundo. Só. Isso tudo aqui é uma área de risco. Ali houve um desabamento. Vendo? Tem até as proteções. Foram instaladas de lona ali. E duas pessoas morreram aqui. Eu estava na época no plantão, fiz essa matéria. E você veja como é que foram ocupando o barranco. Ali em cima, olha. Como é precário. Tudo sobre aterros que eles foram emendando para poder suportar os barracos. E aqui é onde desabou, e a prefeitura tinha demolido parte. Muita gente voltou. Um dia, bom dia. Opa. É. A casa aqui que está para ser desapropriada, o proprietário disse que não tem problemas. Tudo bem? É o pai do senhor que mora aqui, né? A prefeitura está dizendo que tem rachadura e quer tirar o pai do senhor daqui. Aqui na casa. Mostra pra gente a estrutura, então. Aqui é a cozinha, né? É. Uhum. A estrutura que tem é isso aí, né? A minha escala está tudo rachada. É, assim, aparentemente nada. Tem uma infiltração normal, assim, de reboco, né? Depois você dá uma olhada na casa toda. Que é do lado do barranco mesmo. Aqui tá fundo. Tá fundo pro. Pra onde aconteceu? Não, tem uma rachadurinha ali. Não é nada grande, é coisa de janela também. A gente vê que tem as vigas.
quarto aí. Aqui, ó. Aqui tem um quarto de mantimento. Opa, o senhor que mora aqui? Sou eu mesmo. Como é que é o nome do senhor, por favor? Joaquim Coelho. Joaquim? Coelho. Coelho? Quantos anos o senhor tem, seu Joaquim? 77. 77. O senhor mora aqui tem muito tempo? Há muitos anos. Qual é a profissão do senhor, seu Joaquim? Quando eu trabalhava, era pedreiro. Está aposentado? Estou aposentado. Entendi. O senhor sabe quantos anos o senhor morava aqui? 40 anos. 42 anos. E quando o senhor morava aqui, como é que era? A prefeitura vinha aqui para ver a estrutura ou só depois que teve? Só depois disso não. Só depois que desceu? É, já é a terceira vez que isso acontece. É, da última morreu duas pessoas. Só do lado de lá. Pois é. E quando é que vieram aqui dizer pro senhor que o senhor ia ter que sair? O que, que eles falaram? Ah, eles falaram é o seguinte, que a gente tinha que sair, que eles não iam indenizar, a prefeitura não tem o direito de indenizar, e a pessoa era para ter que sair imediato. De qualquer maneira, tinha que sair. Aí eu peguei e falei assim, ó, o negócio é o seguinte, da minha parte, de qualquer maneira, eu não saio não, que isso aqui custou meu senhor, eu custei adquirir isso aqui. Agora, para mim, vocês me tirarem daqui de qualquer maneira, de aqui não, eu não saio daqui. Enquanto vocês não me pagar, eu não saio daqui. Entendeu? Eu arrendei o pé até hoje e não saio mesmo. Como é que foi? Porque ontem estava marcado para ter a desapropriação, né? Estava marcado. E aí, na noite ali, finzinho da noite, que suspendeu. Como é que foi? O senhor acompanhou isso tudo aí? No período da noite eu não acompanhei, não. Eu não sabia que isso foi lá embaixo, né? Aí eu não acompanhei, não. O senhor fica desinformado, né? Só informação. Entendi. E aí, me conta uma coisa aqui. Como é que foi essa noite aí? Pensando se vinha gente, se não vinha. O senhor fica preocupado? Não. Fica não? O senhor não. Tá tranquilo? Não, eu tô tranquilo porque eu não devo nada. Sim, mas se vier e mandar o senhor sair com a polícia e tudo? Como é que o senhor fica? O senhor não fica preocupado? Do jeito que eu tô, eu fico. O senhor não sai de jeito nenhum? Não. Só sai arrastado aqui? Só se for ou morto, né? Que, igual ele estava alegando, né? Que se não saísse, ia metralhar. Senão o negócio não é assim, não. Certeza. Mostra pra mim onde que eles mostraram que a casa do senhor tá com problema. De acordo com eles. Que o senhor falou que não tem nada, né? Que não tá tem bem, nada. Né? Onde que eles mostraram? Ou eles não mostraram nada? Não, eles não mostraram, não. Da primeira vez, aí eles correu o beco ali, a Defesa Civil. Foi no beco lá, olhou tudo, aí entrou aqui, foi lá, aí subiu lá em cima, que eu tenho um boteco lá, mas só que por causa daquilo ali, tá fechado. Aí eles pegou, olhou, falou assim, ó, Socorro, o negócio é o seguinte, na sua casa, não, a Defesa Civil, comigo lá em cima na laje, na sua casa não tem defeito nenhum, não tem perigo nenhum, pode ficar quieto na sua casa. Foi isso só lá comigo. Agora vem falando que a minha casa tá com a rachadura, ali que a parte tá, onde tem barranco atrás, nunca existiu. Aquelas lonas é o quê? Um monte que desceu. E aí desceu pra onde? Desceu até ali, teve duas vítimas. E eles estão alegando que aqui a casa está toda rachada e que eles têm que sair. De qualquer maneira.